Oi, tudo bem com você? Seja bem-vindo a mais uma aula aqui no canal Universo da Elétrica, professor Jacques Caetano. Vamos falar aqui sobre ligação paralelo e ligação série. E dar algumas dicas a você e já puxando para o lado da prática, tá bom? Então veja, aqui eu tenho, ó, duas lâmpadas em cada situação. Olha aí e me diga qual está em série e qual está em paralelo. Pense, tá? Beleza, agora eu vou lhe responder. Veja, aqui eu tenho, ó, se você parar para observar, a fase e o neutro aqui, ó. Então eu peguei a fase. Cheguei numa lâmpada e jampiei no começo dessa lâmpada, levei para o começo da outra, no final dessa, levei para o final da outra, tá? Então, se você for observar, a tensão que está sendo aplicada aqui vai chegar aqui, tá? Então, eles estão em paralelo, tem a mesma tensão elétrica, tá bom assim? Já se você for olhar aqui, ó, eu peguei a fase, cheguei numa lâmpada, aí no começo de uma lâmpada, no final da outra lâmpada, do outro lado. Eu saí e já fui para outra lâmpada, ou seja, final de uma, começo de outra, tá vendo aqui? Final de uma, começo de outra. E do outro lado foi para o neutro. Então, se você ver, se você parar para observar aqui, né? Final de uma, começo de outra. Se tivesse outra lâmpada aqui, o final dessa iria para o começo de outra lâmpada, e assim sucessivamente. Se você for parar para observar de fato, a corrente que chega aqui, ó, passa por aqui, chega aqui, ela não tem outro caminho para ir, então passa a mesma corrente por essa outra. Então elas têm aqui o quê? A mesma corrente, paralelo, mesma tensão, série, mesma corrente. Então aqui eu tenho um exemplo típico de ligação série e aqui de ligação paralela, tá? Então assim, ó, a ligação paralela aqui, o que é que acontece nessas lâmpadas? É a que a gente mais utiliza, por exemplo, nas nossas casas. Por quê? Porque se essa lâmpada vier a queimar, suponha, essa lâmpada queimou aqui agora. Então esses condutores vão estar chegando aqui, mas não tem caminho para a corrente circular, então vai estar aqui de boa, né? Queimou. Mas aqui, ó, vai continuar chegando a fase e o neutro nessa lâmpada, porque essa lâmpada continua funcionando. Já que se essa lâmpada queimar, está chegando a fase aqui, do outro lado ficou um fio solto aqui, digamos assim, né? Então não tem por onde a corrente circular. Então essa lâmpada não funcionaria mais. Então a consequência básica da ligação série e ligação paralela é essa. A ligação paralela é a que a gente mais utiliza. É como você liga seus equipamentos, suas lâmpadas na sua casa, tá bom? Justamente por esse motivo. Porque a tensão, por exemplo, 220 é a que vai chegar em todos os equipamentos, né? Então, mesma tensão. E se um equipamento é queimar, uma lâmpada queimar, não vai afetar os demais. Entendeu a ideia? Então, basicamente é isso: ligação séria, ligação paralela. Então, peço que você clique em gostei, deixe o seu like no vídeo, é muito importante para fortalecer o canal, para a gente continuar postando aulas gratuitas e dicas importantes para você. Tá bom assim? Canal Universo da Elétrica, professor Jacques Caetano aqui no YouTube. Tá bom? Então assim, deixe o seu like e me diga, você já fez ligação séria em algum local? Se fez, onde? Deixa aí nos comentários. Tá bom assim? Um forte abraço para você e do seu amigo professor engenheiro eletricista, Jadson Caetano, forte abraço e até a próxima.